Olá! Hoje nós vamos falar sobre bruxismo, bruxismo diurno, bruxismo noturno, seu tipo de tratamento, por que a gente tem bruxismo, o que é isso? Segue aí! Primeiramente, o que é esse bruxismo? É o hábito de apertar ou ranger os dentes. Ele pode ser diurno, ou seja, com você acordado, ou noturno, aquilo que a gente faz sem ver. E quais os tipos de tratamento, o que causa? Vamos lá, o fator etiológico ainda não se sabe. Sabemos que temos fatores de risco. Por exemplo, uso de antidepressivo. Se você é uma pessoa extremamente ansiosa, a gente fala que tem aquela fase oral de descontar as coisas nos dentes, período mais de estresse ou de concentração também, aquele ato de tensionar durante o dia. São os dois principais fatores causais que a gente pode relacionar. Alguns pacientes que têm refluxo também podem desencadear esse tipo de ranger. Como a gente trata? Se a gente verifica esses fatores de risco, primeiramente a gente vai controlá-lo. Se você tem um bruxismo noturno, por exemplo, que está dormindo, pensando demais na situação do dia a dia, estressado, a gente pode fazer uso de florais, meditação, antes de dormir, escrever aquilo que te incomoda, o que você vai resolver no outro dia. São algumas pequenas técnicas cognitivas que a gente pode inserir no nosso hábito. Se você está usando antidepressivo, é bom conversar com o seu médico para verificar se pode trocar por algum outro tipo para melhorar esse estado de tensão nessa parte oral. Além dos tratamentos cognitivos, nós temos os dispositivos de proteção, que são os aparelhos intraorais, que pode ser de acrílico ou acetato. Alguns pacientes que precisam de controle diurno, que não está conseguindo ter controle de relaxamento mandibular, eu indico geralmente o de acetato, para a gente verificar e aprender a ter esse controle. A gente verifica se está destruindo durante o dia ou não devido a esse apertamento, a esse bruxismo. Ele é mais confortável, ele é fininho e estético, então a pessoa consegue utilizar tranquilamente e conversar no teu trabalho. À noite a gente indica geralmente o de acrílico, aquele mais rígido, que é para conseguir controlar e não permitir que você desgaste os dentes nem cause tensão nessa musculatura. É preciso analisar. Cada caso não tem jeito, é um caso para a utilização desses dispositivos de proteção. Algumas pessoas elas precisam de um que só fica na parte anterior, porque não consegue usar um completo, né, de molar a molar, que são os dentes de trás, que pega toda a arcada. Algumas pessoas se adaptam melhor só com um que permite toque só nos dentes anteriores. O dispositivo não é a primeira escolha, como muita gente imagina para tratamento da disfunção. É preciso prestar bastante atenção nesse cognitivo comportamental. Então, essas técnicas de relaxamento são bem utilizadas, aromaterapia, pode fazer o uso também de uma massagem de relaxamento e ter hábitos de tranquilidade noturna e de concentração, mas uma concentração menos tensa durante o dia. Não descontar desses dentinhos, para que também não destrua as pontinhas dele e altere toda a altura vertical de mordida. Bom, em suma, cuidado com antidepressivos, verifique seu estresse, sua ansiedade e seu refluxo. Lembre-se sempre disso. Beijo, fique com Deus, até o próximo vídeo.